Agora, mano. Fica bom então. Pegar um marceneiro de graça também, né? Não tem um aí. Ô parceirão. Cagaça, tem que ter feito no celular. Perdeu o celular? Não. Mas eu sou fera pra perder. Vai bater no banco e vem lotado, parece uma sardinha. É americano o jeito aqui. Nossa, totalmente diferente. Sempre teve esse americano, não. Hein? Nunca teve. Esse americano não tinha tanto tempo antes, né? Não. Inventaram agora, né? É, alguns horários tem. É uma droga isso, né? Agora para recolher, né? Hoje, a última volta do ônibus é meia-noite. Ah, pode ir fazer volta.
cara cruzando na vermelho ali. Lá na frente. Aí uma boa. E aí? Qual é o seu, Bruno? Sofia. Tá minha agasalhada. Ela tá bem agasalhada. Ó, que difícil. Hã? Olha a outra aqui. Aqui a peça. Como que ela mexe? Ela nem sabe mexer esse negócio.
Boa sorte, hein? Mais pressa? Mais pressa? Vai sair, ó. Vai sair. Então vai. Não é carrinho. Não, é carreira, não é. É o 520. Leitor. Leitor. Eu também mandou, mas é trabalho. Eu deixei uma parte. Ela
Ele